easy. My name is Gretchen. Nobody knows me. Someday you see my point of view. My life is crazy. Poucas pessoas a conhecem pelo nome de Maria Odete Brito de Miranda. Mas com o nome artístico, essa cantora vendeu mais de 15 milhões de discos e se consagrou no meio artístico. Vocês não conhecem uma cantora chamada Maria Odete, mas se a gente desse a câmera um pouquinho para o rebolado dela, a gente vai saber de cara que se trata de Gretchen, a rainha do rebolado brasileiro. Gretchen começou a carreira como crooner do maestro Zácaro, ou seja, ela cantava musiconas, assim, aquelas músicas de harmonia, de melodia, músicas populares. Desde os 3 que eu danço, aos 6 eu comecei a fazer ponta e tocar violão e cantar, e com 16 já fazia show com a banda do Zácaro, cantava música italiana. Depois com as minhas irmãs, com as Melindrosas, e agora a Gretchen. Bom, eu tenho muitas histórias com a Gretchen, porque eu acompanhei a carreira da Gretchen. Eu tenho 43 anos de carreira, quase. E a Gretchen tem uns 39 para 40. Então, a gente se acompanhou. Só tem gatinha linda e ele começa com as Melindrosas! Estava ela ao lado das irmãs Sula Miranda e Yara, e também da prima Paula, no grupo As Melindrosas. O primeiro LP, Disco Baby, alcançou a marca de 1 milhão de cópias vendidas, um verdadeiro sucesso. Criança feliz, feliz a cantar, alegre em falar, seu sonho infantil. Anos mais tarde, no fim dos anos 70, Maria Odete abandonou o grupo e seguiu carreira solo com o nome de Gretchen. Chões do meu Brasil, bem perto da televisão, porque aí vem Gretchen! Madrugada e vai pegando a estrada com seu caminhão. Em 86, foi a vez de Sula Miranda seguir seu próprio caminho e investir na renovação da música sertaneja. E vai ver. Cada uma tem a sua vida independente. Nós somos casadas, todas vivem separadas. Não, eu disse artisticamente. É, artisticamente. Você não se mete com nada? Não, de jeito nenhum. Cada uma comanda a sua vida como quer. Na época, ela acabou brigando com a Sula e só depois fizeram as pazes. E por isso, a dupla acabou. Ela estourou mesmo com a Melô do Piripiri e o Fricle Bum Bum. Isso fez com que ela fosse figurinha carimbada em programas da época, como o Cassino do Chacrinha. A Sula Miranda é irmã da Gretchen e já disse algumas vezes que não concorda com a postura da rainha do rebolado. Isso porque, todo mundo sabe, a Gretchen já protagonizou diversos casamentos, já fez alguns filmes para adultos e algumas capas de revista também. Um dia eu escutei uma coisa da minha irmã que eu nunca vou me esquecer. Teve uma vez que eu fui passar o Natal na casa dela e eu tava magra, bronzeada, um p*** longo, cabelão.
E ela fazendo jantar lá, ela já morava lá naquela mansão do Morumbi e tudo. Aí ela olhou assim pra mim e falou assim: eu queria tanto ser como você, porque eu sou tão infeliz. Afe, Maria. Aí você imagina, uma mulher que tem tudo, é, riquíssima, mora numa mansão do Morumbi, um marido rico, filho, carro importado na porta, e aí? E eu, sempre assim, se eu tinha, tinha, se não tinha, não tinha. Mas eu tava sempre feliz, eu tava sempre bonita, eu tava sempre bem comigo mesma. Gretchen se tornou rapidamente uma das artistas mais bem-sucedidas do nosso Brasil. A rainha do bumbum bateu recordes ao fazer mais de 1000 espetáculos em, pasmem, menos de 3 meses. São praticamente 11 shows por dia, dá pra acreditar? A Gretchen moveu multidões e ainda hoje toca em balada aqui em São Paulo. Mesmo que sejam essas baladas trash, sabe? Todo mundo sabe dançar o bum bum, fricle bum bum. A mama dança fricle bum bum, mas é segredo. Agora nós vamos curtir um sonho tropical com Gretchen. Gretchen! A música sensual levou Gretchen para os palcos, programas de TV e também para a página de revistas masculinas. A Gretchen protagonizou alguns ensaios totalmente pelada, como veio ao mundo, e isso começou muito cedo. Com apenas 18 anos de idade, ela protagonizou seu primeiro ensaio nu. Gretchen é uma das mulheres recordistas de ensaios nus no Brasil. Ela posou nua tantas vezes e para tantas revistas que até grávida ela posou. Grávida do último filho. A carreira de Gretchen como atriz começou em 79, em um filme infantil com suas irmãs, o Vamos Cantar Disco Baby. Em 82, estava ela novamente nas telonas em Aluga-se Moças, uma pornochanchada que contava com a participação de Rita Cadillac. Foi um verdadeiro sucesso de bilheteria, ficando na frente do filme hollywoodiano Os Caçadores da Arca Perdida, de Steven Spielberg. Um dos maiores arrependimentos da cantora e dançarina Gretchen é realmente a história do filme pornô. Como outros tantos artistas que já fizeram esse tipo de filme para realmente melhorar a vida financeira, ela também disse que só fez por uma questão financeira e exatamente pela questão do cachê. Não foi nada pequeno não, viu? Ofereceram para Gretchen em 2006, quando ela tinha 43 anos de idade, cerca de R$1,5 milhão de reais. Muito dinheiro, não é mesmo? E a Gretchen não pensou duas vezes. A única exigência que ela fez naquela época era fazer realmente um filme para adultos com o marido que ela tava naquela época. Vem aí a rainha do rebolado, essa moça bonita, ela canta e dança. Vem aí, é Gretchen cantando latino-americano. Gretchen com vocês. A cantora também costumava participar de vários quadros do programa Silvio Santos e em outros quadros e atrações do SBT. No game show Qual é a Música, Gretchen foi uma das maiores vencedoras por muitos e muitos e muitos anos. Triste Madrugada. Aí em cima, Triste Madrugada ganhou 100 cruzados. Triste Madrugada, Renato, valeu ou não valeu? A vida de Gretchen sempre foi um livro bem aberto. Mas ainda há muitas histórias não conhecidas do público e que serão contadas em Gretchen, a Biografia. Uma delas é a relação de amor e ódio que ela teve com o seu pai, o vendedor de imóveis, Mário. A rainha do Conga, Conga, Conga também teve dificuldades para deslanchar em sua carreira artística com o seu pai. Isso mesmo, seu pai não apoiava nem um pouco essa história dela ser famosa, dela rebolar e tudo mais. E a coisa só foi se intensificando. Ele, de quebra, era alcoólatra, não concordava nem um pouco e batia na mãe da Gretchen. Ela, quando cresceu, não concordava nem um pouco com essa história e passou a peitar o pai.
O fato é, ele morreu, faleceu de câncer e a Gretchen acabou perdoando o seu pai. Ali, a mágoa ficou pro passado. A fama trouxe não só muito dinheiro para a cantora, como também muitos pretendentes. Digamos que a rainha do rebolado adora subir no altar, se vestir de branco, jurar eternas paixões. Gretchen também é famosa por ter casado nada mais, nada menos do que 17 vezes. Ok, não no papel. Ela teve 17 longos relacionamentos. Entre eles, teve até com gente famosa, viu? Christian, da dupla Christian e Ralph. Ou seria o Ralph? O Christian, da dupla Christian e Ralph. Ela foi casada com ele no começo dos anos 80. Ela também teve relacionamentos bem conturbados. Um deles, ela se viu envolvida numa polêmica aí, porque ela foi agredida e o marido, pouco tempo depois de ter posado pelado, acabou morto no Recife, onde ele morava já depois do divórcio. Eu tinha um programa na Rede Mulher, que era um café da manhã, chamava Coffee Break. E um dia, estava pautada a Gretchen para o programa, eu tomava café com uma celebridade sempre. Tá. E aí chegou a Gretchen. Só que ela chegou e falou assim para mim, posso botar na mesa para tomar café com a gente alguns amigos meus da Polícia Militar? Eu achei esquisito. Eu falei, como da Polícia Militar? Ela falou, ah, você vai entender. Aliás, você vai adorar eles todos. E porque eu estou fazendo ginástica na academia da Polícia Militar. E aí veio com os rapazes bonitões, sarados e tal. E aí quando acabou o programa, eles me convidaram para também fazer ginástica lá na academia. E eu cheguei e comecei a fazer ginástica lá na academia com o coronel, dando aula e tal. E qual foi minha surpresa? Quando eu cheguei para fazer a ginástica, fiz os exames e tal, já nos primeiros dias já eu descobri que a Gretchen estava casada com o coronel. Com o coronel professor lá da gente. Dona Gretchen, olha o tamanho do bofe, olha o tamanho do bofe. Quanto você tem de altura, meu amigo? 1,81. 1,81. Posso ficar aqui no meio um bocadinho? O negócio é o seguinte, chega aqui no meio. Você eu já sei da história, eu quero saber dele. Como é que foi? Quem chegou em quem? Como é que é? Na realidade, acabei conhecendo na casa do irmão dela. Ah, na casa do irmão dela. E aí? E os olhares se trocaram, né? Ah, os olhares... Tudo aconteceu, né? Mas foi na hora. Foi na hora. Ele me olhou, eu não conseguia parar de olhar pra ele. Aí eu falei, tava contando que eu queria uma coisa séria, que eu tava afim de um relacionamento sério, tudo. Ele falou assim, serve um de olhos verdes? Seu último casamento foi em 2013, uma cerimônia secreta em Paris, que selou o amor de Gretchen com um português. Uma verdadeira guerreira, Gretchen tem 5 filhos biológicos e uma filha adotiva e não esconde o carinho que tem por eles. Em setembro de 97, a cantora deu à luz a gêmeos e, infelizmente, Rafael, um dos bebês, não resistiu. A relação de Gretchen com seus filhos sempre foi transparente e verdadeira. Tami Miranda, filha mais velha da cantora, seguiu os passos de Gretchen e também se lançou na carreira artística. Passar hoje o título de rainha do bumbum pra Tami. Bom, esse é o título que ela vem aguardando há tantos anos. Me aguardem mais 25 anos. Me aguarde aqui? Mais 25 anos. Você percebeu que ainda vão ter que aguentar muito, né? Muito, gente. Quero só ver fazer entrevista com essa menina agora. Bom, ela é capa da Sexy de novembro, né? É. Que responsa, hein? Edição de aniversário da revista.
Sabendo que a idade estava avançando, a Gretchen chegou a coroar a Tami, sua filha, como rainha do rebolado, princesa do rebolado. Fato é que a Tami não quis seguir essa carreira, porque como a gente sabe, a Tami se identifica como transexual. Ela se vê como uma mulher, um homem preso num corpo feminino. A primeira pessoa que soube que a Tami era gay fui eu. Porque a Gretchen, quer dizer, fora da família, né? Porque a Gretchen fez questão de me contar, até por uma questão de, por respeito, pela minha postura enquanto gay e tal, e até para se aconselhar, perguntar algumas coisas e tal, ela veio e abriu para mim. E a Tami também, com o maior carinho, sentiu assim, e me contou e tal. O problema veio mesmo quando a Tami resolveu se assumir lésbica. Em entrevistas, a Tami já deixou isso claro. A Gretchen não concordou na época, tentou levar ela numa igreja para fazer aquela suposta cura gay e tentou fazer de tudo para que a Tami mudasse de ideia. Mas como a gente já sabe, a Tami realmente não mudou de ideia e cada vez fica mais próxima aí de ser um menininho, enfim, como quer que seja. Para mim, vai ouvir até não poder mais. Por causa do trabalho que a gente sempre fez junto, então, a facilidade dele ter sido fazendeiro me fez ficar essa semana. Mas eu não vou aguentar a provocação. E foi no confinamento do reality show A Fazenda que o público conheceu de verdade a mãe leoa que existe dentro de Gretchen. Uma b*** dessa, uma mulher macho dessa. Ah, vai aprender a ser mulher pra depois querer vir me encarar. Um dos momentos mais marcantes da carreira de Gretchen foi realmente quando ela resolveu aceitar o convite da Record para participar da 5ª edição da Fazenda. O reality show de celebridades da emissora sempre sonhou em ter a rainha do rebolado ali como uma das confinadas. Todo mundo achava que ela ia ser uma das grandes favoritas do jogo, mas ela acabou se revelando uma das grandes vilãs da parada toda. Isso sim, amiga inseparável da Viviane Araújo, ela era odiada por todos os outros, porque era tida como fofoqueira. Só que durou muito pouco, viu? A Gretchen ficou alguns dias confinada, mas alegou que sentia muita saudade dos filhos e resolveu simplesmente abandonar o jogo. Ela deixou o programa, ali bateu o sino, né? Realmente é o que se faz quando quer deixar o programa, e falou que sentia essa tremenda saudade dos filhos. Eu tô aqui pra dizer que eu realmente desisto da Fazenda. Pra mim o jogo acabou, eu tô extremamente decidida no que eu quero. Foi uma decisão super pensada, não tô sob efeito de emoção, nem deprimida. Eu tô extremamente estabilizada e sabendo o que eu tô fazendo. Em 2007, a rainha do rebolado decidiu tentar a carreira política e se candidatou à prefeitura da ilha de Itamaracá, isso em Pernambuco. Sem sucesso, ela obteve menos de 3% dos votos. Boa tarde, Itamaracá! Bom, gente, o que eu quero que vocês saibam é que eu tô literalmente, ó, de pé no chão. Hoje a Gretchen está morando no exterior, na França. Ela abandonou a carreira artística porque ela ficou traumatizada. Ela agora trabalha numa lojinha lá em Paris, ela é dona de lojinha. Já se envolveu em outras polêmicas, né? Há quem diga até que ela teve o visto cassado nos Estados Unidos porque estava trabalhando com visto de turista lá. Quem não lembra de uma foto em que ela estava servindo fast food nos Estados Unidos? Gretchen, a eterna rainha do bumbum, emplacou grandes sucessos na década de 70 e 80. Levou o ritmo da lambada para diversos países e se arriscou nas telonas do cinema. As coreografias ganharam fama no Brasil afora e em pouco tempo ela conquistou fama, dinheiro, maridos e filhos. A vida mudou para Gretchen e em cada nova fase ela encarou as mudanças e as polêmicas com muita fé e coragem, sem nunca perder o rebolado.
Polêmicas de hoje com a Gretchen foi muito legal. Agora, vamos ficar entre nós. Gretchen é uma mulher extremamente forte. Você pode falar o que for, você pode não gostar da música, do rebolado, mas a danada é forte. A gente, ela não se deixa bater, não. E ela disse que vai ser feliz, custe o que custar. Tá certa ela. Você vai ter que casar 20, 30, 40 vezes? Deixa a mulher ser feliz, né? E agora tá se dando super bem.